Oi, gente, que bom te ver de novo aqui no canal Eletroare BH. Gente, toda segunda e toda quinta-feira trazendo novidades para você aí que tem pouca experiência, ou você que é técnico do meio, assim como eu, intermediário, é porque a maioria dos que tem muita experiência, a maioria não, mas muitos deles, muitos falam que eu digo muita besteira. É isso que eu repito muito, que eu falo muito, gente. Canal para quem está começando, para quem precisa dar uma virada de chave, uma virada na vida. Tem muita gente que está precisando se encontrar aí. Muita gente precisando se encontrar emocionalmente, mas também profissionalmente. E essa é uma função social aqui do canal. Então, de você que tem muita experiência, eu peço respeito. É o mínimo. Então, se você está dando aquela virada de chave, está assistindo os vídeos aí, assistiu alguns dos meus vídeos, vídeo dos colegas, né? O famoso, fabuloso Celas Técnica, assistiu o vídeo dele, gostou, e aí você decidiu que também vai trabalhar com máquina lavar, então esse canal é para você. Eu já vou deixar o meu contato aqui, já vou deixar já o meu contato, porque se você já estiver trabalhando, estiver engajando, já estiver fazendo alguma coisa, eu vou te colocar lá no nosso grupo do WhatsApp, e você também vai poder engajar lá, porque eu também tiro muita dúvida lá para trazer conteúdo para você. Gente, hoje a gente vai falar de uma GE de 10 quilos. Vou falar de uma GE de 10 quilos. Eu comprei essa máquina e a antiga proprietária disse que tinha feito o mecanismo há pouco tempo. Tinha feito o mecanismo há pouco tempo. Para danado da máquina, tá com barulho de rolamento. Tá com barulho de rolamento. Aí o que eu fiz? Já desmontei a tampa, tirei o cesto, tirei o agitador, tirei o capinho, o suporte do agitador, enfim, tirei o parafuso, a porca com rosca ao contrário. Se minimamente você não sabe do que eu estou falando, tem um caminhão de playlist. Tem playlist aí com defeitos da GE. Maratona aí, playlist com defeitos da GE. Você vai ver, GE, da Continental, Mab, Colomac, tudo numa playlist só, né? Enfim, e eu desmontei essa máquina, agora eu virei ela para desmontar o mecanismo. Gente, tive uma surpresa, que sorte! Que sorte! Gente, pela primeira vez eu tive sorte ao desmontar uma máquina dessa. Eu vou te mostrar ali o porquê, tá? E aí, você vai curtir a minha vinhetinha bonitinha assim que eu voltar. Você vai ver ali. Tive sorte dessa vez. Foi sorte, foi muita sorte. Curta a minha vinhetinha e vem comigo. Vamos ali! Bom, vamos lá, ó. Eu já desmontei tudo, né? Aqui, ó. Aqui o atuador, já tinha tirado o atuador, né? O conjunto, né? Ó. Microchave. Aqui o atuador. Esse aqui é o suporte, né? Que vai aqui. Enfim, já tirei a mola, né? Tudo. A polia, correia, né? Já tinha tirado tudo, já estava desmontando tudo, né? Estava preparando para desmontar. Ela disse que o mecanismo dessa máquina, gente, não tem 3 meses que foi feito. Eu juro que se você olhar, né, ó. Aqui tá tudo muito novinho, é original. Aqui o técnico pintou, achei muito bacana, ele pintou, né, para poder entregar um bom trabalho, um bom serviço. Pintou o motor para ela, ó, que bacana. E o rapaz, gente, que fez o mecanismo dessa máquina é muito caprichoso, porque ele, inclusive ele arrebitou aqui, ó, né? Ele parafusou, colocou os parafusos originais, mas também rebite. Eu tive que tirar o rebite e arrebitou o motor. Achei um negócio estranho inicialmente, mas enfim, cada um tem um jeito de trabalhar, não é? E aí eu tiro, né? Tiro os parafusos e tiro aqui essa base inferior, tiro a base inferior, depois tiro o motor para depois chegar aqui e tirar tudo. Aí eu tirei aqui, gente, ó, barulho de rolamento, tá? Barulho de rolamento, ó. Veja aí, ó. Gente do céu. E tá com muito barulho. Tá com muito barulho, ó. Certo? Agora se você olhar aqui, gente, o rolamento lá tá novinho, ó. Novinho. Aí eu vi na nota, vi a notinha. A cliente me mostrou a nota do que o técnico trocou e realmente, olha lá, ó. Ó. Bem silencioso. Tá bem silencioso. Então, gente, será que eu tive sorte? Porque esse aqui... Então, o que eu imagino? Eu imagino que ele trocou esse e aqui
Quando ele fez esse mecanismo 3 meses atrás, ainda estava bom. Tava bom, esse aqui ele não trocou. Ele não trocou esse. Não trocou esse. Trocou apenas aquele. E não trocou esse. Ou seja, se tem 90 dias, a marca que ele colocou lá, a marca é boa. Tá? A marca é boa. Não tem sinal de vazamento de água. Então nós vamos trocar esse rolamento aqui. Vamos colocar de volta, montar de volta e vamos fazer um teste para ver. Tá? Se eu não tivesse visto a nota... eu vi a marca do retentor e vi a marca do rolamento. São dois que eu uso e recomendo. Se eu não tivesse visto a nota, eu desmontaria tudo aqui e ia refazer tudo. Só que eu vi, então nós vamos fazer um teste. Eu vou trocar apenas esse rolamento, vou montar de volta e aí a gente vai ver, certo? Então vamos encerrar esse vídeo que essa máquina pode gerar outros conteúdos. Vem comigo. Aí nós vamos saber depois, né não? Você viu ali? Eu vi na nota, gente, realmente, menos 90 dias, foi feito o mecanismo inteiro dessa máquina, trocado o rolamento de cima e de baixo. O rolamento de cima da marca que eu recomendo, inclusive o retentor da marca que eu também gosto e uso bastante. E talvez na época que ele fez, aquele ainda estava bom, ele não mexeu, ele não trocou. Enfim, agora está zoando muito. O que você faria? Fala pra mim, eu tive uma sorte grande, eu tirei a sorte grande. Eu troco então ali só o da base inferior, monto, vou fazer isso e vou fazer um teste, vou trazer esse conteúdo aqui pra você. Mas você acha que foi muita sorte minha, se de fato aquele de baixo estiver novinho e não tiver nenhum vazamento? Aí é muita sorte. Mas se tratando dessas máquinas GE, Dako Color Mark, MAB, Continental, gente, eu recomendo aqui que você desmonte ali, desmonte tudo e troca o outro também. Seguro morreu de velho. Troca o retentor também, porque seguro morreu de velho. Certo? A minha recomendação é, chegou até ali, tira tudo, gente, troca o rolamento e troca o retentor. Mas você com mais experiência que eu quero aprender com você. Traga para mim o seu conhecimento e me fala aí. Tive muita sorte? Sim ou não? É isso, gente. Então vamos encerrar agora dizendo sempre Eletrari. Eletrari. Eletrari já está provado que para tudo tem jeito sempre, né? Ah, você está querendo saber por que eu estou no cantinho aqui? Nesse cantinho. Gente, porque lá a bagunça, ó. Eletrari já está provado que para tudo tem jeito sempre. Um beijo, um abraço. A gente vai se ver em outros vídeos, em outros conteúdos sempre, hein? Vem comigo. Tchau.